Vem aqui. Say hello. Hello. Hello, Brazil. Hello, Brazil. You have to look here. Hello, Brazil. Hello, Brazil. Tell the words that you know in Portuguese. Obrigado. Obrigada. Boa tarde. Bujadi. Boa tarde. Bujadi. No, again. Boa. Boa. Tarde. Tarde. Thanks. E aí, leviajantes, tudo bem com vocês? Eu tô aqui cuidando dos meus meninos, a boneca, o urso. E hoje eu decidi falar um pouco pra vocês, como vocês estão vendo aí no tema do vídeo, né? Sobre o tanto de horas que a gente pode fazer aqui na Irlanda, né? Quem tá estudando vir pra cá já conhece um pouco da sistemática. E sempre me perguntam lá nas redes sociais se a gente pode ou não fazer mais de 20 horas semanais, porque vocês sabem que o intercâmbio de estudo e trabalho aqui, para vir estudar inglês, ele nos permite trabalhar 20 horas semanais. E aí eu vou falar um pouco sobre isso e se essas 20 horas semanais são suficientes para nos manter, né? Para pagar o nosso custo de vida, beleza? Então fica até o final do vídeo que eu vou falar sobre isso. Deixe também aqui nos comentários dúvidas com relação a trabalho na Irlanda, de como conseguir, sobre os valores. Qualquer coisa, também se inscreve no canal se você não tá inscrito, dá um like, porque vai me ajudar aí no engajamento, tá bom? What is it? Feathers. Eles adoram feathers, né? Que são as penas. Yes. E aí eu sou, tipo, porta coisas pra eles, né? Eles ficam pegando as coisas no parque, e aí eu tenho que ir guardando. So, where is your brother? O David não tá aqui hoje porque ele tá doente e tá na casa dos avós. Então, as três perguntas mais feitas nas minhas redes sociais são: qual é o melhor horário para trabalhar? Se as 20 horas semanais são suficientes para manter o custo de vida? E se tem alguma problemática fazer mais do que 20 horas? Olha, eu tô com meu moletom do Texas aqui, né? Uma seguidora que veio fazer... Na verdade, a mãe dela, né, veio acompanhar a filha que tá fazendo intercâmbio aqui. Começou a me acompanhar no canal, trouxe um monte de coisa. Eu postei lá no meu Instagram, caso você não me siga, eu mostro lá a minha rotina diária, né? Da minha vida de intercambista, dos meus trabalhos, um deles é Minder. Mas vamos lá, pro tópico do vídeo. O horário para trabalhar, né, que a galera sempre pergunta qual é o melhor horário para trabalhar. É muito relativo, né, mas na minha opinião, eu prefiro estudar de manhã para ter mais tempo para trabalhar e sem ter essa rotina quebrada. Por exemplo, eu posso trabalhar a partir de 2 horas até de noite, inclusive de madrugada, que é o meu caso no hotel. Eu acho melhor, certo? Porque estudar à tarde pode quebrar meio a sua rotina e você vai acabar ficando mais cansado. Essa é a minha opinião. Mas se você está preocupado com relação a achar emprego, não tem problema. Porque às vezes você fecha o curso à tarde porque é mais barato. Mas não se preocupa que tem muito trabalho de manhã, tem muito trabalho à tarde, à noite e de madrugada também. Aqui, se você não tem medo de trabalhar, você consegue achar muita coisa. Então, na minha opinião, é melhor de manhã por conta dessa questão de rotina para você não se cansar mais. As 20 horas são suficientes para você se manter? Atualmente, acredito que não, porque se você fizer um cálculo médio, sendo que a hora trabalhada aqui está sendo paga no mínimo, né, 10,50, porém é muito relativo de pessoa para pessoa, porque também tem lugares que pagam 12, 13, 14, 16, vai depender do seu nível de inglês, vai depender do tipo de visto que você tem, vai depender de muita coisa, certo? Mas assim, se baseando com o mínimo, que é o geral que a gente consegue aqui quando chega como estudante, você iria receber, com esse valor, trabalhando 20 horas semanais, no mês, 840 euros. E aqui, com a questão da crise de acomodação, que vem acontecendo por diversos fatores, o verão que está já se aproximando vai ser o primeiro verão depois de 2 anos de pandemia, então muita gente está vindo passar a temporada aqui. Então, mais gente concorrendo para alugar a casa. A questão da guerra lá, que está acontecendo, sobre as pessoas da Ucrânia, né, os refugiados também, muita gente vindo para cá, e todos os intercambistas que tinham comprado o intercâmbio para vir na época da pandemia, estavam aguardando o melhor momento, as aberturas, né, das portas da Irlanda, para vir agora,
junto com todo mundo que planejou pra vir esse ano. Então, assim, é muita gente, pouco lugar pra alugar. Aí o aluguel, ó, foi tá indo lá pra cima. Então você não consegue aluguel, seja single, seja casal, seja estúdio, barato, certo? Assim, o mínimo possível aqui vai ser 400, e olhe lá, 450, 500, 600. E são moradias não tão interessantes, entendeu? Não são em bairros tão bons. Provavelmente também distante do centro, né? Porque a galera quer morar muito no centro para poder ser mais fácil de resolver tudo, de escola, de trabalho. E aí tem acontecido isso. Então eu acredito que... Acredito não, né, gente? Não é o suficiente, porque você paga aí quase 75% do seu salário para pagar somente o aluguel. Fora isso, você vai ter transporte, que é barato, vai ter comida, que também é barato, vai ter internet, várias outras coisas, dependendo do seu estilo de vida, que vão ser necessárias ali para sua necessidade, né, para você viver aqui. Sem contar que você muitas vezes precisa mandar um dinheiro pro Brasil, né, porque não tem, é impossível você vir de lá com zero contas, né? Sempre a gente tem ali umas coisas para resolver. Muita gente vem para cá com dinheiro emprestado, precisa pagar essa conta também. Então, assim, realmente precisa fazer mais de 20 horas, que a gente vai pro terceiro tópico, que é o que eu falei. E aí, tem alguma problemática fazer mais do que 20 horas? Não tem, pessoal. Não é uma regra, uma lei obrigatória de que você só pode fazer as 20. Porque além de existir os trabalhos que a gente chama de cash on hand, né? Que são trabalhos informais que você pode conseguir. Não é tão complicado, dependendo do seu nivelamento. Por exemplo, o meu trabalho de minder, ele é um trabalho cash hand, ele não é registrado. Então, assim, é uma vantagem, de certa forma, pra mim. Mas, hi. What? Tell me something. I want to go home. Let's just wait a little while I finish to record something for tonight, okay? No. Do you want me to keep your feathers? Então, como eu tava tentando dizer, a gente pode sim fazer mais de 20 horas, porque a gente, primeiramente, a gente vai precisar. O governo, entre aspas, entende que a gente não consegue se manter somente com essas 20 horas. Aí, o que que acontece, né? A gente vai ser mais taxado ali no nosso salário, dependendo de vários fatores. Como não tem padrão aqui, eu vou falar o que eu já ouvi falar, né? Não é a verdade absoluta, mas é o que eu tenho visto, que acontece também no meu contra-cheque, né? Se você tem um trabalho só registrado que faz mais de 20 horas, como eu não, no hotel, eu tenho uma taxa diferente. Se você trabalha em dois locais diferentes registrados, aí também tem uma taxação diferente. Já me falaram que é devido a tantas horas que a gente faz a mais, e já me falaram que depende também da hora trabalhada. Por exemplo, se eu ganho 10,50 a hora, a taxa é diferente. Se eu ganho 11 euros a hora, a taxa é diferente. Se eu ganho 12, e aí vai tendo essa diferença de acordo com cada tipo de trabalho, né? Você vai começar a entender de acordo com o que você for taxado. Para mim, tem acontecido da seguinte forma: como eu trabalho em um emprego, que é o hotel registrado, e faço algumas horas a mais no hotel, porém o trabalho de minder não é um trabalho registrado, eu recebo ele na íntegra, isso não interfere no meu outro emprego. Então, eu consigo viver bem dessa forma, certo? Então, não se preocupa, você vai sim conseguir um emprego que possa te ofertar muitas horas, ou vai conseguir um emprego que te dá menos horas, mas aí você consegue ali um cash hand, por exemplo, certo? Você vai descobrir a melhor forma de acordo com que você for vendo as oportunidades. À medida que você vem pra cá, muitas coisas vão acontecer e você vai escolher se quer fazer isso ou não. Eu vim cheio de metas, cheio de planos específicos, mas no final das contas eu tô trabalhando em duas coisas que eu nem imaginava que eu ia fazer e eu nem sabia que existia. Por exemplo, o trabalho de night porter eu não sabia. Tem vídeo no canal falando sobre essa profissão também, se você quiser ver, procure aí no canal. Mas eram empregos que eu não tava pretendendo fazer e funcionou, né? Olha só, gente, que legal. Community Book Box. Take or leave a book. Você pode vir aqui, pegar um livro, ler, depois devolver e também pode deixar um seu. Tá bacana? Um incentivo aí pra melhorar a leitura. A gente vem aqui, ó, pega um livrinho. Sherlock Holmes. E...
escolhe, lê, depois devolve, também pode botar um seu. Bacana, né? É, algumas pessoas também me disseram que você pode ser mais taxado no segundo ano de Irlanda. E pode ser que isso vá mudando. Então, assim, é como eu falo sempre aqui no canal. Eu vou criando... Ah, meu irmão tá querendo aparecer aqui, ó. Eu vou criando o conteúdo à medida do que eu for vivendo. Quando eu souber mais sobre... Quando eu souber mais sobre essas taxas, eu vou trazer. Eu tô preparando um conteúdo só sobre taxas. Quando tiver mais informações sobre isso, eu trago pra cá pro canal também. Do you want to talk to them? Do you want to talk to Brazilian people? Yes? Come on. Coffee bear. Vem aqui. Say hello. Hello. Hello, Brazil. Hello, Brazil. You have to look here. Hello, Brazil. Hello, Brazil. Tell the words that you know in Portuguese. Obrigado. Obrigada. Boa tarde. Bujadi. Boa tarde. Bujadi. No, again. Boa. Boa. Tarde. Tarde. Você pode trabalhar muito, você pode também ganhar muitos dinheiros. O importante é querer fazer, o importante é ter vontade de trabalhar e querer fazer, certo? Eu vou encerrar o vídeo porque a Mabel não deixa, gente, ela não deixa. Então deixa um like, se inscreve no canal e manda esse vídeo nos grupos, porque a gente consegue fazer com que isso se impulsione cada vez mais. Bye! Bye, bye!